vamos dar início, então, à minha palestra a respeito da evolução do quadro de laboratórios de informática no estado do Rio Grande do Sul, né? Eu falarei no decorrer da palestra a respeito de como é que foi a evolução desses laboratórios dentro das escolas, né? Mas, antes disso, eu gostaria de me apresentar. Meu nome é José Francisco Nunes Fernandes. Eu sou do Conselho da Associação SoftwareLivre.org. Trabalho já com software livre desde o ano de 2000. Tá? A minha formação é física. Tenho um mestrado em engenharia mecânica na área de engenharia nuclear aqui da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. E além de curso de, eu tenho formação também em mídias na educação e informática educativa pela Unisc e pela Universidade Federal de Brasília, Nacional de Brasília, desculpa. Bom, por que esse assunto me traz interesse, tá? É que, desde o início do projeto ProInfo, todos os estados do Brasil recebiam anualmente ou em períodos bianuais kits de laboratórios de informática. E esses kits, eles eram distribuídos devido a alguns critérios que os estados, em combinação com o Ministério da Educação, tinham, de quantidade de alunos, possibilidade financeira da escola bancar ou o estado bancar uma rede elétrica e lógica. Então, o governo federal entrava com as máquinas e o governo estadual entrava com os professores e a toda a infraestrutura. No decorrer do tempo, esses laboratórios foram adquirindo um grande número, ou seja, desde 1998 até o ano de 2002, eles foram crescendo. Começou no ano de 2000, nós tínhamos do estado, nós tínhamos uma base de 342 escolas com laboratório. E, paralelo com o surgimento desses laboratórios, surgiu também os núcleos de tecnologia educacional, que no início eram 12, depois se reduziu para 11, sendo desativado um aqui em Porto Alegre. E continuou esse número até o ano de 2000, né? Onde, em 2000, na gestão do governador Olívio Dutra, esses números de NTS foram aumentados para 30, um para cada coordenadoria do Estado. A questão que remete é a seguinte: até o ano de 2006, o censo escolar era medido da seguinte forma: tu distribuía um formulário para a escola, um formulário impresso para a escola fazia preenchia o formulário com várias questões ligadas à educação, número de alunos, laboratório, enfim, uma série de infraestrutura, a infraestrutura que compunha a escola, o número de professores, enfim. Depois vinha esses formulários para Porto Alegre, desculpa, para as coordenadorias digitavam e depois transferiam esses dados para o MEC. Bom, os dados que eu vou apresentar para vocês hoje, eles são a partir de 2006. E a questão que mais me causa preocupação, provavelmente também para o Estado, é a questão que tem um número crescente de laboratórios. Pode passar. Tá? E esse número cresceu substancialmente. Depois vou passar um quadro para vocês terem uma ideia. Em 2006, nós tínhamos uma média de 990 laboratórios de informática distribuídos nas escolas. Nós pulamos para 2014, uma média de 2.600 laboratórios. Em 2015, provavelmente, nós chegamos na barca já de 2.700 laboratórios. Esses laboratórios, devido a uma política de governo, eles foram, a maior parte deles agora, são equipados com software livre, né? No caso, o Linux educacional.
Só que a questão não é apenas o Linux educacional, a questão é que tu tem um custo, quando tu implementa um laboratório de informática, tu tem um custo. E esse custo, nem sempre tu consegue suprir. Quer dizer, tu tem lá o laboratório às vezes fica fechado, porque tu não tem dinheiro para comprar impressora, comprar cartucho para impressora, porque a maioria desses laboratórios é com toner, tu não tem dinheiro para comprar folha, tu não tem professor para o laboratório, então tem toda uma infraestrutura por trás, tem todo um gerenciamento de recursos humanos por trás, que não se consegue suprir. Não, porque, à medida que cresceu uma média de quase 300% dos laboratórios, professores começaram a se aposentar, desistiram da carreira, enfim, então tu não tem gente. E não tem uma efetiva criação de quadro dentro do magistério, concurso público para trabalhar com essa questão de laboratório de informática. Ou seja, o professor que for para dentro de um laboratório de informática, ele simplesmente vai pegar, além de trabalhar, ele vai ter que trabalhar mais 5 anos, porque ele vai ser, o laboratório de informática é considerado setor dentro do Estado, né? Então, ele vai ter que trabalhar mais 5 anos, a carga horária dele, como é setor, então vai ser 40 horas, ele não vai ter tempo de preparar conteúdo, porque esse é o formato que é feito no laboratório. E, ao passo que, por exemplo, nos NTEs, nós temos 30 NTEs, dá uma média de... Nós temos 2.800 escolas, então, se vocês dividirem aí, vai dar uma média de 90 escolas por CRE, por coordenadoria. Então, e tem NTEs no Rio Grande do Sul, que tem 2 professores. Então, como é que 2 professores vão atender 90 escolas que têm laboratório? Vamos supor, né? Então, o que me trouxe aqui hoje para tentar ver, dialogar com vocês a respeito disso, porque essa é uma das preocupações que o pessoal que trabalha com educação dentro da ESL, ou enfim, que tem pessoal que trabalha com robótica, outros trabalham com outros tipos de projeto, né, dentro da escola e pertencem ao quadro de sócios da ESL. Mas essa visão que nós tentamos passar justamente no evento, porque é um local de debate, enfim, né, é uma preocupação que nos carrega. Uma questão é a seguinte: eu trabalhei na Secretaria de Educação até 2008, eu não pertenço mais ao quadro do Estado, eu estou aposentado do Estado, eu não falo em nome da Secretaria de Educação. Então, pode passar o slide até o quadro que tem, é o penúltimo slide, tá, por favor. Penúltimo. Tá. Esses dados, tá, que eu estou apresentando aí, eles são públicos, tá? Não é exclusividade minha conseguir esses dados, tá? Esses dados vocês podem conseguir mediante e-mail para a Secretaria de Educação, tá? Eu tenho alguns dados porque eu enviei e-mail para lá e solicitei essas. Mas qualquer cidadão pode fazer isso, né? Então, não é uma questão assim de eu ter os dados, não. Acontece que eu me preocupei com isso, porque assim, o modelo que é apresentado, que é aquele modelo assim, o aluno sai da sala de aula, vai para o laboratório e sai, né? Isso talvez seja interessante, por exemplo, quando dá uma disciplina de física ou química, que tem que ter um, né? E eu sou partidário que o laboratório de informática tem que ser um local aberto, tem que ser um local de produção, que o aluno possa entrar, sair, tem que ter uma pessoa lá responsável pelo laboratório. Embora o Estado tenha se esforçado, tem outros projetos, tipo um computador para o aluno, ou tablet para professores, né? Mas a gente não pode esquecer que tablet para professor, ele é para acessar conteúdo, ele não dá para produzir alguma coisa, mas não é matéria para produzir, se produz no laboratório. Outra questão que preocupa também é a questão da instalação desse laboratório. O MEC manda o laboratório, ou, né, enfim, ou qualquer outra instituição pública, ou qualquer outra secretaria manda o laboratório para a escola. Tem escolas que demoram 1 ano para instalar o laboratório. 1 ano. As caixas ficam fechadas,
E a escola, a comunidade escolar não pode usar o laboratório, porque o laboratório fica fechado. Talvez agora tenha modificado um pouco isso, mas a última experiência que eu tive, que foi ano passado, tinha uma escola aqui em Porto Alegre, que ela tinha simplesmente aquele sistema de multiterminal, ela tinha, são 10 kits, não, 10 kits, tá? Cada kit com dois monitores, dois teclados, dois mouses, que é o multiterminal, né? Essa escola estava com esse kit fechado há um ano e meio, porque a empresa, nós temos que mandar um técnico aí para instalar, temos que mandar um técnico para instalar, ninguém instalava. Aí, como o diretor me conhecia, né, e conhecia a ESL, pediu para nós ajudarmos a instalar essas máquinas. A instalação era fantástica, simplesmente a gente tinha que pegar, tirar o computador da caixa, conectar os monitores, conectar teclado, conectar mouse e ligar na tomada de energia. Essa era a grande instalação que tinha que fazer. O sistema já estava todo ali dentro. Então, essas coisas que acontecem, né, tu tem o material humano, que são os professores, tu tem o equipamento, mas, às vezes, falta o quê? Falta aquela coisa de tu linkar, né, para conseguir fazer com que as coisas aconteçam. Né? Uma questão que temos um colega me comentou foi o seguinte: ah, mas hoje em dia todo mundo tem celular, né? O pessoal vai lá, usa o celular, leva... Sim, tudo bem, tem celular, mas que tipo de acesso o celular em termos educacionais te dá? Tu consegue produzir, por exemplo, um jornal de bairro? Tu consegue fazer com que a gurizada aprenda matrizes num celular? Entende? Quanto custa um plano de celular? A maioria da população usa celular pré-pago. E as operadoras vendem a ideia que tu pode ter o WhatsApp e Facebook gratuito, ou livre acesso. Sim, mas isso, o que esse tipo de ferramenta, digamos assim, contribuiria para um aluno aprender química, aprender matemática? Eu não vejo, talvez eu não veja, de repente alguém vê, uma situação dessa. Então, pelo quadro ali, dá para ver o sensível crescimento de laboratórios de informática dentro do estado do Rio Grande do Sul. Se vocês observarem ali escolas federais, por exemplo, o número de escolas federais no estado é pequeno, então não é um valor assim. Escolas particulares, elas sempre investiram em tecnologia. E escolas municipais, com a questão da municipalização do ensino básico, né, e eles recebem computadores do próprio MEC, né, então não... Mas o estado que tem a maior quantidade de alunos, né, que tem a maior quantidade de estudantes, né, é um nicho, eu não gosto muito de usar essa palavra, de mercado, né, interessante para quem trabalha com software livre. Por quê? Porque mesmo tu tendo o Linux educacional, no caso nas máquinas, né, mas as ferramentas que tem lá são as mesmas ferramentas que qualquer distribuição, tipo Ubuntu, Fedora, qualquer distribuição tem as ferramentas que tem lá. Né? O que mais atrapalha, às vezes, as escolas é a questão da banda larga. Por quê? Porque a banda larga é 2 meguinha lá na escola. 2 mega, às vezes 1 mega, às vezes meio mega. A gente sabe se contrata 2 mega, não é 2, não é 2. E essas coisas, o poder público em si não... Depois da privatização, todo mundo dizer que é melhorar, depende de melhorar em que sentido. Né? Tu tem várias operadoras, né? Mas praticamente não existe concorrência. Tem operadoras que simplesmente assim, por exemplo, aqui em Porto Alegre, tem uma das operadoras assim, aqui nesse lugar da cidade, que é no bairro onde eu moro, eu não vou investir um real sequer, porque não nos interessa, não tem público. Né?
Então, são coisas que acontecem, né? E a proposta que se tem da SL, até o companheiro Castro falou na palestra das 15h, a questão do consórcio social, que aquelas pessoas que têm competências em determinadas áreas, por exemplo, na competência pedagógica, competência técnica, enfim, contribuam para tentar alavancar esse, porque se a gente somar o número de máquinas que tem, tá, se tu botar uma média, são 2.600 escolas, tá? Se a gente multiplicar isso aí por só 10 máquinas, são 26 mil máquinas, que provavelmente a grande parte dessas máquinas trabalham com software livre. É claro que não dá para se iludir, é o seguinte, que tu chegar na escola, dizer assim que a infraestrutura da escola está completa. Por quê? Porque tem escolas que simplesmente o laboratório é uma beleza, tem tudo plugado, tudo bonitinho, mas tu vai, o sistema hidráulico da escola, sistema de, o banheiro da escola, não tem manutenção, né? Mas eu acho que isso nos dá, de repente, mais força para a gente tentar ver uma solução para isso. Porque não é só com software que a escola sobrevive. Aliás, se laboratório de informática fosse a solução para a educação, solução, ou seja, resolver tudo, né? Nós não teríamos um índice de reprovação que nós temos nas escolas, né? Nós não teríamos uma carência grande de engenharia, de químicos, de físicos, né? Então, são coisas que nós não vamos suprir apenas com a matemática, com o laboratório. Eu costumo dizer o seguinte, que o mais importante dentro de uma escola são os professores, né? O mais importante na escola é o professor. O mais importante na empresa é o funcionário. Por quê? Um prédio pode ruir. De repente, a empresa se dá mal e vão lá e tomam a empresa, tomam o prédio, enfim. Mas o conhecimento que o funcionário, o professor, tem agregado a ele, né? Esse aí, se investirem na formação do professor, né? Na formação do professor, eu espero, né, que a gente consiga utilizar esse material que já foi comprado, já foi gasto, enfim, né, melhorar. Claro que precisa ter o investimento, né, precisa ter o investimento. Nós temos, mais ou menos, na rede estadual, 80 mil professores. É muita gente. Sem contar a rede municipal e a rede particular, né? Mas a rede particular, para nós, é uma coisa assim, é particular. Nós podemos ter um mecanismo de controle da rede privada, mas ações têm que ser feitas mais na rede pública. A rede privada pode entrar como parceira, mas ações têm que ser feitas diretamente na rede pública, né? Um comentário que eu queria fazer com vocês é o seguinte. Nós, Brasil, estamos muito acostumados, assim, campanhas. Criança e esperança, né? Então, por exemplo, criança e esperança de quê? Que tem uma escola melhor, que tem uma saúde melhor. Mas para a criança só resta a esperança, né? Só resta a esperança. Para o adolescente só resta a esperança, né? Por enquanto. Eu acho que quando a gente entra para a escola, enfim, até não, fugindo um pouco, quando a gente investe no profissional que está lá, no professor que está lá, eu acho que nós poderíamos ter grandes avanços.
Uma outra questão que eu queria comentar com vocês é a questão de nós, da Associação Software Livre, há uns 2 anos atrás, nós propomos para a Secretaria de Educação do Estado do Rio Grande do Sul um projeto. Um projeto que dizia respeito a nós reunirmos 4 ferramentas, uma que a associação ajudou, e 3 processos e 3 projetos da comunidade, né, para a Secretaria de Educação. Né. Esses projetos ainda estão à disposição da Secretaria de Educação. Esses projetos, eles, muitos deles têm comunidades que trabalham em cima deles. Um é para videoconferência, o outro era um Moodle. Nós nos propomos a dar formação para esses professores, com o auxílio da comunidade. E o importante, todo mundo remunerado, ninguém, não é questão de trabalho voluntário, é trabalho remunerado, é serviço. Não é vender solução. Já existe os softwares. Né? Então, nós não íamos vender para a Secretaria Software. Aliás, é incompreensível tu vender software, né? Uma coisa, como vender licença. Licença é uma coisa que passa, né? Incorpora patrimônio, desvaloriza. Eu vou vender um computador, por exemplo, eu te vendo o computador por 1.000 e te vendo a licença do software por 2.000. Troço, né? Então, a ideia nossa sempre é vender serviço, vender conhecimento, enfim. Né? Então, essa proposta continua, né? Ainda de pé para a Secretaria de Educação. Né? Não sei como é que vai ser a questão não sei como é que vai ser o futuro a respeito disso. Tá? A questão de laboratório é uma questão que preocupa no seguinte sentido, quem vai dar suporte em Linux para esses laboratórios? Porque muitos deles têm Linux educacional, mas quem vai dar suporte? Para vocês terem uma ideia, tem o NTE aqui no Rio Grande do Sul, o NTE de São Borja, até no passado tinha um professor para atender 70 ou 80 escolas. Um professor. Nenhum técnico. Então, eu acho que é uma oportunidade de negócio, já que nós tivemos palestras no decorrer do dia hoje sobre oportunidades, como ganhar dinheiro com software livre, oportunidades, enfim. É uma oportunidade de trabalho, né? Claro que não dá para se abraçar tudo, mas eu acho que nós, da comunidade software livre, enfim, da associação software livre e de outros movimentos, podemos propor alguma coisa para a Secretaria de Educação, tanto aqui do Estado como qualquer outro Estado, para aquela secretaria ou para aquelas entidades, para aquela escola, inclusive que escola particular, por que não, né? Alternativas. Né? Alternativas. Nós garantimos o acesso ao... nós temos o aluno tem acesso realmente à escola, mas tem coisas que a gente não consegue ainda lidar, que é a questão da permanência, né, do aluno, por uma série de conjunturas, e o acesso ao conhecimento, às vezes. Né? Na escola pública, a gente garante o acesso, tá? Mas às vezes não garante a permanência, e não garante o conhecimento. Né? Bom, eu tinha colocado 5 slides, eu queria... o mais emblemático é esse quadro, que eu tinha, né? A minha ideia não é só eu ficar falando, gostaria de ouvir a opinião de vocês. E antes disso, eu tinha me esquecido de falar o seguinte, eu fui professor de sala de aula desde 1992 até 2000, quando eu fui para a Secretaria de Educação. Eu trabalhei em sala de aula 60 horas, então, aí, vocês imaginam o seguinte, o cara entrava de 1h às 7h30 na sala de aula, saía ao meio-dia, entrava 1h30, saía às 5h10, entrava às 7h, saía às 11h. Né? E posso dizer para você assim, é desgastante. Quando eu fui para a secretaria, eu digo, bom, agora, né, é mais... Não, também o trabalho é difícil, né?
porque às vezes tu tem lá no setor, por exemplo, eu trabalhava num setor que era chamado Central de Apoio Tecnológico à Educação, CAT. Quando entrei em 2000, nós tínhamos 15 pessoas. Quando eu saí em 2008, tinha 3. Quando eu saí, ficou 2. 2 pessoas para trabalhar, agora tem 6. 2 pessoas para trabalhar uma estrutura de 2.600 escolas com laboratório, do Estado. Né? Com 6 pessoas, né? Que tem que dar conta de toda uma política de informática na educação. Né? Ah, tem os NTS, tem as escolas, sim, eu sei. Mas tem muita rotatividade nesses NTS e nas escolas também tem muita rotatividade. Né? Então, é uma estrutura gigantesca, né? Que depende do esforço e muitas vezes não só do esforço. Né? Muitas vezes depende de outras coisas. Bom, eu tinha planejado falar até por 40 minutos, mas eu me proponho aqui, como tem professores aqui, eu me proponho que a gente converse alguma coisa, né, a respeito disso. Né? Que é mais fácil vocês me perguntarem assim, do que eu falar efetivamente aqui para vocês do que... Eu posso contar algumas coisas das minhas experiências que eu tive. Trabalhei muito tempo com formação de professores também. Né? Aí tem várias coisas, software livre, como é que tu pode usar alguma determinada ferramenta, mas muito na questão de no trabalho geral. Né? E agora estou nesse trabalho na SL, sou membro, como eu já falei, sou membro do conselho lá da SL. Tá? Tem o nosso coordenador, o Sadi, o Ricardo, o Felipe, né? Todos atuando de uma maneira ou de outra em prol do software livre. É isso. Estou à disposição para perguntas. Bom, alguém tem alguma pergunta para fazer? Lembrando também que nós temos as perguntas podem ser feitas pelo aplicativo do Macadu. Olá, boa tarde. Primeiramente, meu nome é Karina. Eu sou de Minas e atualmente eu moro em Porto Alegre, né? Faço mestrado em informática na educação. E me chamou muita atenção essa questão, até mesmo da infraestrutura das escolas públicas hoje. E a minha experiência é de vinda da rede municipal de Ipatinga, em Minas Gerais, e também da rede estadual de Minas Gerais, onde eu trabalhei o ano passado. E, como professora de TIC, tem o que eu posso perceber entre alguns pontos que eu gostaria de colocar, assim, até mesmo se tiver outras pessoas que trabalham com isso. Porque, assim, eu percebo que na rede estadual, a gente, eu não sei se é porque se distancia um pouco dessa esfera estadual, de ser muitas cidades, eu percebo que as secretarias não conseguem muito manter esse controle, até mesmo através das políticas públicas. Eu acho que, para a gente iniciar esse debate de colocar a informática efetivamente dentro da sala de aula das escolas públicas, a gente tem que perceber e passar pelas políticas públicas. Porque tem coisas que não é do aval do professor. Tem coisas que são vindas, entre aspas, que a gente fala de cima. E o professor, ele é um mero reprodutor daquilo, sem querer... entre aspas, porque às vezes a gente reivindica isso na sala de aula, ou às vezes com a direção, mas você não tem um retorno, porque isso é uma política que eles fazem. Por exemplo, ano passado eu trabalhei com curso pós-médio, com a disciplina, lá a gente chama de magistério, né? Com a disciplina de educação aplicada às novas tecnologias, né? As novas tecnologias aplicadas à educação. E, assim, eu fui para um laboratório onde aconteciam as aulas, que era a escola estadual.
E nessa escola, a rede de internet não funcionava. E nós tínhamos 3 computadores multisessão, em que, quando um estraga, por exemplo, se você tem 20 computadores na sala e eles são multisessão, se um estragar e eles estiverem naquela mesma sessão, todos param de funcionar. E a gente tinha muito esse problema. Então, nós tínhamos, assim, às vezes, deixava um de tinha algum problema, né? Seja um mouse, seja uma configuração, outros 4 deixavam de funcionar. E assim, eu tinha uma turma de 19 adultos já, que estavam ali, que estavam sendo formados para trabalhar com a educação infantil, que a gente sabe que também tem todo esse processo. Eu acredito muito na questão da informática para o desenvolvimento também cognitivo, né? Eu sei que a gente precisa ter um certo cuidado também, né? E não colocar isso como centro de tudo, mas que isso colabora, eu já percebi pela minha prática escolar, que colabora muito. A gente tem que saber mesclar e trabalhar e buscar aquilo que realmente faz parte e que pode agregar essas crianças. Então, assim, nesse laboratório, eu solicitei a assistência técnica da Superintendência Regional de Ensino, a qual pertencia a escola. E tem o NTE dentro dessa superintendência. E a regra estadual é a seguinte: você não pode mexer em nada, por mais que você tenha um conhecimento. Vamos supor, eu sei que é um mouse que não está funcionando, e eu posso tirar esse mouse, jogar fora e pegar um mouse novo e colocar ali. Eu não posso fazer isso. Pela legislação que constava, vamos dizer assim, na superintendência, pela documentação, fala que o professor ele não pode mudar esse mouse. Uma placa que queimou, e vamos supor que eu saiba como funcione e eu queira fazer isso gratuitamente, porque eu preciso da minha aula e eu preciso desse computador funcionando. Então, o que eu tinha que fazer? Eu não podia fazer nada. Eu fui até a diretora fala o seguinte: não, a gente não pode contratar técnico fora, porque a regra, ou seja, a política que veio da rede estadual, diz que você não pode, a escola não podia contratar fora. Hoje, eu voltei lá em março, isso ano passado. Então, esse ano eu voltei na superintendência, e eles já mudaram algumas coisas, saiu uma nova normativa do governo estadual em abril desse ano, isso em Minas Gerais, falando que já podia, se a escola quisesse contratar um técnico fora, poderia ir mudando algumas questões da normativa anterior. Então, o que eu pude perceber? Tem coisas que não são do nosso aval e que, de certa forma, nós sofremos influência. E que nós temos, eu acredito que, a partir do momento que você trabalha nisso, um certo poder de reivindicar isso aos, vamos dizer, às esferas que se compete àquela escola. Então, eu acredito que a gente tem que trabalhar em cima das políticas públicas. É um dos focos, assim, de se mexer em algo e dizer: olha, nós estamos fazendo, isso é legal que nós estamos fazendo, isso consta até mesmo para você reivindicar aquilo que você quer. Ah, eu preciso disso, a internet não funciona, como que eu faço? Quem que eu procuro? Né? Então, são algumas normativas que o professor fica engessado, por causa que não é da parte dele, isso não vem exatamente dele, vem de outros setores e hierarquias que ele tem que seguir. Acredito eu, assim. É que, no caso, por exemplo, se nós pegarmos o caso de escolas particulares, essa questão da informática na educação, ela é assim. Tem muitas escolas que vendem, a educação ela é vendida. Ou seja, tu chega na escola e diz: ah, tem laboratório de informática? Ah, minha escola tem. Então tá. Então, ó, meu filho pode ficar aqui porque ele, né, tem laboratório de informática. Ele vai ter informática, enfim, ele vai ter aula. Né, o pai acredita que o filho, tendo aula de informática na escola, né, e tem lá um portal educacional, porque a empresa tal vendeu aquela solução que é linda e maravilhosa, tudo bem. No caso do Estado, a coisa é um pouco mais complicada. Por quê? Porque no Estado nós dependemos de outros tipos de mecanismo.
Mas nós tivemos uma experiência aqui no Estado que foi chamada de constituinte escolar. Também no governo, eu quero dizer assim, em primeiro lugar, eu digo que foi no governo Olívio Dutra, porque foi no governo Olívio Dutra. Não, nós não tivemos nenhum outro tipo de experiência do tipo constituinte escolar, tá, onde o professor foi ouvido. O professor, geralmente, o professor da escola pública, ele não é ouvido. A única coisa que lembro do professor de escola pública é quando ele chega e faz greve. Quando ele faz greve, então, parece que é uma... Aí todo mundo se dá conta, ah, mas meu filho vai ficar sem aula. Mas o filho, às vezes o filho daquela pessoa fica sem aula porque a escola não tem o banheiro funcionando. O transporte escolar não foi pago lá para o cara que faz o serviço de transporte escolar, então a criança que tem que se deslocar 20 quilômetros para estudar, ela não consegue ir porque simplesmente não tem o transporte escolar, porque não deram conta do recado. Às vezes não tem aula de física e matemática porque não tem professor de física e matemática o suficiente. Então não é só no momento da greve que o professor faz falta. É no momento que não tem greve também o professor não está lá. Porque não existe... Não é uma coisa que tu possa chegar e dizer assim, não, olha, nós, o professor está, tu vê, tá todas as disciplinas cobertas na escola, os professores estão de greve porque estão precisando de salário, querem melhorar o salário. Não é isso que acontece. Mesmo nós, professores, dando aula, falta professor para determinadas disciplinas. Não adianta. Isso é a real. E se falta professor para determinadas disciplinas, falta técnico de laboratório, falta professor que trabalhe com os alunos no laboratório, e mesmo que se diga assim, vamos trabalhar integrados, tu precisa de alguém, enquanto esse estágio não é vencido, tu precisa de alguém que te oriente dentro do laboratório. Nós temos formação no Estado, é verdade, a gente tem formação. Seguidamente, o pessoal dos núcleos de tecnologia educacional tem algum tipo de formação. Fernandes, isso que tu estás falando, ela também falou uma coisa. Quem não me conhece, essa história assim de que tudo tem que seguir regras, isso vem... Certa vez, Pancho Villa falou para um jornalista americano, quando o jornalista americano fez a entrevista para ele. Dizendo, ah, o espanhol é bom. Só que o Pancho Villa falou assim, o México herdou duas coisas da Espanha, a Igreja Católica e o chicote. E a mesma coisa, o Brasil. O que herdou de Portugal? Um exemplo bem claro. Para tu mandar uma carta, tu mora em Minas Gerais, correto? Teus pais moram em Minas Gerais. Se tu quiser mandar uma carta de Belo Horizonte para Porto Alegre, a carta não vai chegar direto de Belo Horizonte para Porto Alegre. Sabe onde que vai parar primeiro? Vai atravessar a imensidão azul do Oceano Atlântico e vai parar em Lisboa. Assim que era. E essas pessoas que tu citaste, aí vão dizer, ah, mas é Brasil. Isso se chama de respeito, porque aqui na América, e quando eu falo da América, eu falo da América do Sul, Central e Norte. Aqui a regra da América é, o professor tem autoridade, sim, mas também, como tu disseste, se a placa de rede queimou, ele não vai pedir autorização por um burocrata. Não, ele pede. Isso fora do Brasil. No Uruguai, na Argentina, no Chile, ou no Paraguai, Peru. Professor desses países que eu citei, pega. Um exemplo bem claro. Em 2011, dezembro de 2011, um participante questionou o governador. Por que esses computadores pequenos, o UCA,
não está em todas as escolas. E por que que a tecnologia não foi transferida para as chamadas 256 core? Tem computadores aqui da escola Luciana de Abreu que utilizam a tela monocromática, que é de 3 cores, preto, branco e cinza. Enquanto isso, há 10 anos, aproximadamente, uns 7, 8, 10 anos, Uruguai, país pequeno, adotou um grupo de usuários de Linux, pegou, abriu e trocou o chip e colocou um chip que na tela padrão mínimo de 256 cores. Para saber o que é 256 cores, é esse padrão aqui que está sendo projetado ali na tela. A imagem tem mais de 256 cores hoje. Mas esse é o padrão mínimo. E aí o governador começou a dar uma explicação que não chegou a lugar nenhum. E é por isso que tem gestores, prefeitos, governadores, secretários, insistindo em que o Brasil é a ilha da fantasia e que a América se dane. Eu tenho uma... E até, já vou terminar, Fernandes. É por isso, e o próprio Fernandes acabou de dizer, sabe, aqui em Porto Alegre, sabe quantas greves eu assisti, testemunhei? 37 greves. 1979, na época quando o então falecido governador Amaral de Souza era governador, foi a primeira greve que eu testemunhei dos professores. 37 anos. Pô, 37 anos, pô, aí é de, como diz, de derrubar o guarda. Sim. Então é isso. Esse é o meu comentário. O porquê dos professores fazem greve. É que os gestores não respeitam os educadores. E... Inclusive, tu mesmo, Fernandes, tu já sentiu na pele, literalmente. Eu não estava... Eu estou me colocando no teu lugar. Tá? Eu não sou educador, mas sim, eu me coloco no teu lugar, tá, Fernandes? Não estou querendo ser puxar saco de ti e fazer média... Eu tenho uma, nós da SL, não eu, nós da SL, temos uma proposta efetiva, que se organize um grupo de professores e se proponha um modelo compartilhado de trabalho. Ou seja, para aqueles que tiverem interesse, fazer um mapeamento, primeiro fazer um mapeamento, de repente consulta, criar lista de discussão é uma coisa que começa a encher muito e não mas a associação ela tem servidores, ela tem servidores que eu digo de rede, ela tem estrutura, podemos até instalar um wiki da vida para a gente conseguir fazer uma documentação a respeito disso e tentar formar um consórcio, um projeto que tente suprir o mínimo possível essa demanda, porque tem muitas escolas que têm laboratório e os professores não sabem usar. Eu acho que uma ideia seria fazer um consórcio de professores para fazer uma formação massiva desses professores. Com, enfim, eu sei que é difícil, por exemplo, tu falar com os professores que estão vinculados ao Estado, né? Assim, em termos de ações... Mas eu acho que, em horas vagas, né, cada um faz aquilo que bem entende em hora vaga, né, cada um sabe o que pode fazer. Se puder contribuir com uma hora mensal, ótimo. Se puder contribuir com uma hora semanal, ótimo. Se puder contribuir com uma hora diária, ótimo também. Né? Eu estou dando um exemplo. Eu posso contribuir com várias horas, porque como eu estou aposentado, né? Se eu estivesse em sala de aula, como muita gente está, seria complicado destinar, sei lá, uma hora, duas horas para isso. Mas eu acho que dá para a gente, com a tecnologia que se tem hoje em dia, dá para tranquilamente a gente tentar ver uma maneira de trabalhar com isso.
A gente pode usar até o próprio Nosfero, que já temos o Nosfero implementado, e até pode ser esse Nosfero, nós podemos ajudar o pessoal que desenvolve o Nosfero a desenvolver ferramentas que nos atendam também. Porque não adianta desenvolver ferramentas que não atenda um grande número de pessoas. Que aquela ferramenta não fica rentável, né? Ela não pode ser oferecida como serviço. Mas se nós tivermos ferramentas que possam ser oferecidas como serviço, não vender licença, mas oferecer como serviço, eu acho que todo mundo vai se beneficiar. Da minha parte, pessoal, eu gostaria de agradecer a presença de todos, tá? Eu acho, só um comentário rápido, eu conversei com várias pessoas a respeito do evento esse ano. Eu quero dizer para vocês que o evento esse ano é um esforço muito grande da SL, juntamente com todos os parceiros que estão aqui no evento, juntamente com vocês que vieram ao evento prestigiar. Né? Eu acho que o evento esse ano tem um outro tipo de formato. Tem um amigo meu que brincava e dizia assim, olha, pessoal, quando eu ia fazer formação no interior do estado, eu pensava às vezes, pô, tia, olha, a formação é legal, mas o mais legal é a conversa com todo mundo. O mais legal é a reunião na galeteria lá, que a gente consegue comer um galeto, conversar bobagem, conversar assuntos que nos interessam, enfim. Então, da minha parte, eu gostaria de agradecer imensamente a presença de todos, tá? Se eu não conseguir, eu peço desculpas se eu não conseguir transmitir, passar para vocês todas aquelas informações que eu gostaria. Outros dados que eu tenho a respeito de número de alunos, enfim, eu repito, isso pode ser conseguido na própria SEDUC, eu tenho esses dados, se vocês quiserem, eu posso compartilhar, não tem problema nenhum, não tem nenhum segredo de justiça, não tem nada disso, né? Não tem nenhum segredo industrial. Simplesmente a gente compartilha. Né? Eu sozinho não vou conseguir fazer nada. Sozinho, eu garanto para vocês que eu sozinho não tem como. Agora, a associação, juntamente com os professores, juntamente com um grande número de pessoas, a gente consegue fazer alguma coisa. Porque do jeito que está, não dá. Nós somos um dos piores índices educacional do Brasil, do mundo. Né? E parece assim que queriam vender a ideia que laboratório de informática é a grande solução para a educação. Né? A solução para a educação, eu repito, é professor qualificado, né? É professor valorizado, né? E laboratório, enfim, isso aí é uma consequência, é uma ferramenta, é uma consequência do nosso trabalho. É isso. Muito obrigado. Boa noite.